I've never been known for my cautious side. I know the wind that I stir is a gale. So let us just pessoas lindas, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo. Eu achei que ela tinha caído. Ela veio correndo. Que desespero, vocês largou eu lá. Então, gente, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, já passou Natal, né? Então, o que que vamos fazer? Última faxina do ano, gente. A minha casa tá de ponta cabeça, né? Porque nos preparativos lá, eu fiz muita bagunça, né, pra deixar tudo em ordem. Eu fiz, tipo assim, fiz preparativo. Eu editava o vídeo, então eu não tive tempo de arrumar. Dia de Natal também não arrumei nada, né. Aí passou sábado, também não arrumei. Domingo também não arrumei. É, final de semana a gente não arrumou a casa porque a gente decidiu não arrumar, gente, porque, né, final de semana a gente ficou de boa. Ficou chovendo o dia inteiro. É, ontem choveu o dia inteiro, então, né, já sabe, dá aquela preguicinha. Mas minha casa, gente, tá de ponta cabeça. Aí, ontem também a gente foi no mercado, porque a gente precisava comprar detergente, né, que não tinha, pra lavar a louça. Já comprei amaciante também, que o nosso tá no fim. Sabão em pó, comprei fralda pra Luísa, vou mostrar pra vocês, gente. Que foi? Você tirou o lacinho dela? Eu ia mostrar ela toda linda. Toda modelada, linda. De lá, sem a chupeta dela, gente. Ela aceitou esse daqui, ó. Do bico maior. Esse daqui é de... Esse daqui é de 6 a 1 ano, né? Ela tava com a de... Era 6 meses, porque ela não queria pegar o bico maior. Aí, tanto que eu insisti, ela aceitou. Comprei uma escovinha pra ela, gente, mas não vou usar pasta nada, sabe? Na verdade, é de 2 anos pra mais. Só que eu comprei mesmo, porque às vezes eu dou um docinho pra ela, aí nem que eu passe só no dentinho, assim, só pra tirar, sabe? Aquela sujeirinha que fica grudada, acabei comprando. Mas, gente, vou mostrar aqui pra vocês o que foi que eu comprei, né? Ó, comprei um amaciante desse, eu vou testar, nunca testei. Esse vermelho aqui. Comprei sabão em pó desse Tixan, que eu gosto bastante. Aí, gente, eu comprei 2 detergentes. Um eu já tô usando aqui, que foi esse de maçã. Eu comprei ele porque ele é alto poder desengordurante e ele é contra mau odor. Por isso que eu gosto desse vermelho. Comprei uma buchinha também, ó. Eu já tô usando, porque a minha tava muito feia. Aí, gente, comprei outro detergente. Desse neutro aqui, que eu gosto bastante do neutro. Comprei um pacote de fralda da Maria Luísa, que inclusive já peguei uma aqui, ó, né? Desse aqui. E, gente, eu acho que foi só isso que eu comprei. Eu fui no mercado bem pra comprar mais produto de limpeza mesmo, que eu estava necessitando. Agora vou mostrar como que tá a casa pra vocês. Vocês já estão vendo aí no fundo, né? Mas deixa eu virar a câmera aqui. Oi, gente, então minha casa está uns 3, 4 dias sem limpar. 3, 4 dias, tá? Essa aqui é bagunça de 3, 4 dias. Minha casa está de ponta cabeça. Olha isso aqui, gente, né? Porque o dia que eu fui fazendo a gelatina, eu fui colocando um pote, colocando outro, não fui lavando, né? Porque o sabão tava no fim. Aí não deu.
Não deu, ficou essa bagunça. Aqui é uma bagunça normal, né? Das coisas que você fica aqui em cima. Aí aqui também tá assim, ó. Tem ameixa aqui ainda, né? Da lata. Leite condensado que eu usei, né? Aquela banana, ela fica ali mesmo. Aqui tá meio tortinho, né? Tem sacola de mercado, garrafa de champanhe sem álcool, né? Que o Lucas estourou no Natal, né? Aí a pia, gente, olha aquilo ali. Olha isso, né? Tá assim, nesse estado. Aí ali tá assim, porque o Lucas acabou de fazer café. E aqui tá assim, gente. Minha mesa, né? Tá nesse estado. Agora, gente, aqui, o Lucas acabou de recolher essa roupa. Que ele tava estendendo ali, eu acho que eu vou colocar o trechinho aqui pra vocês verem, tá? Que ele tava estendendo agora de pouco. Aí a bagunça, né? A gente pediu esfirra ontem, a Luísa já tava picotando a caixa, né? A caixinha da esfirra tá aqui, a gente já tá, ela já tava picotando. Então, ali tem essa almofada no chão, né? Ó, minha casa tá muito bagunçada, tá passando aqui comercial. A parte mais arrumadinha é o quarto, né? Tipo, esse colchão nem dá até, né, agonia de olhar pra ele, porque ele tá muito marrom. Mas agora a gente não tem dinheiro pra mandar limpar ele, né? Então, e não tem dinheiro pra comprar a capa também. O pessoal deu a dica de comprar uma capa pra ele. Mas não adianta comprar a capa sem mandar ele limpar, né? Tem que limpar primeiro, né? Aí, gente, tá assim, eu vou trocar aquela fronha lá que, né? Aqui tá mais ou menos. Aí aqui, gente, eu vou tirar aquele lixo de lá. Só que a Luísa puxou do colchão, rasgou embaixo do colchão, né? A Lucas colocou a roupa que tava aqui pra lavar. Aí aqui, ó, fica tudo aqui em cima, porque são coisas que a Luísa pega e vai, né, vai desperdiçando. Que ela pega pra brincar e às vezes derrama, que nem creme, né, essas coisinhas que eu uso pra limpar o banheiro. Aí tá assim. Então, gente, essa é uma casa 4 dias sem limpar, né? E não dá pra passar de hoje, gente, tá muito feio. É, vou limpar aqui e vou deixar esse vídeo pronto pra vocês, porque eu quero gravar nosso Réveillon, né? Nossa, a gente vai passar... Como que fala? A gente vai passar a virada no... na igreja, né? Vai ter a vigília lá das 10 à meia-noite 5 na igreja. Pena que não vai ter ceia, né, gente? Por causa da que não pode ter aglomeração. Mas só da gente passar a vigília lá já é muito gostoso. Então eu quero deixar minha casa tudo organizada antes de entrar o novo ano, né? Deixar tudo certinho, bonitinho, pra que a gente comece o ano assim, leve, né? Mas é isso, bora começar a faxina, senão eu fico falando aqui. A gente não começar pela louça aqui agora. Tá chovendo muito, gente. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês, olha lá. Ui, aqui. Tá chovendo muito, ó. Aí, nem sei se a gente vai limpar o chão, né? Porque alaga toda a cozinha toda vez que chove, gente. Mas eu vou mostrar pra vocês ali que tá chovendo bastante com a câmera traseira, que é mais fácil de vocês. Olha, gente, lá na luz, aqui, ó, vocês conseguem ver que tá chovendo bastante. Aí, alaga tudo aqui, ó. A água desce tudo por aqui, gente. Porque a chuva não é tão forte, mas ela é bem constante, sabe? Então a cozinha daqui a pouco começa a alagar. Needles in my heart, it's tearing me apart, just trying to find a light in the dark. Sim, gente, deixa eu falar antes que eu esqueça. A Luísa gritando lá. A gente não fez a faxina mais cedo, porque primeiro que a gente acordou tarde e depois a gente foi na igreja, né? A gente foi no período da tarde na igreja. E aí, o que a gente fez depois? Ah, sim, depois a gente foi lá no centro, né? Mas a gente não foi em loja. Tá, então por isso que eu não gravei pra vocês. A gente foi lá pra ver um negócio do notebook, mas a gente chegou lá, tava fechado, e a gente chegou agora, né? Aí a gente ficou mexendo um pouquinho no celular, e por isso que eu tô começando agora, né? E tá tarde assim também, gente, porque a gente desce lá pro centro a pé, né? Quando a gente consegue emprestar o carro, a gente empresta, mas quando a gente... que a gente não empresta sempre, né?
Então aí hoje a gente decidiu ir a pé mesmo. E tava chovendo também, né? Mas só por isso que a gente tá fazendo faxina agora. E agora é até melhor, gente, porque não parece, mas durante a noite a iluminação é melhor do que de dia, porque minha casa é muito escura. Mas é isso, deixa eu continuar aqui, porque se eu ficar falando, o vídeo fica longo, eu não fiz nada. It's just a phase. I tell myself that we'll be okay. So hold on to me, baby, hold on. Put your hands into mine, wanna feel you close. So hold on to me, baby, hold on. Got our souls intertwined, I'm not letting go. Gente, olha o tanto de sujeira que esse tapete segura, né? É, ele bateu o tapete, ele segura muita sujeira. Por isso que eu gosto daqueles mais fininhos. Mas os dois seguram igual, né? Fiote de tatu! Ela quer fuçar. Ela fica brava ainda, ó. Só não coloca ele em cima da... Pode tirar esse tapete aqui, viu? Nossa, é ruim fazer as coisas com chuva, né? Ai, gente, a luz espalha todos os potes pro meio da casa, né? Vai ficar assim. Sem chuva já é bom. Oi? Sem chuva... Olha, pega aqui, faz favor. Não adianta pegar essa, não lava a louça. Eu tenho que lavar a louça aqui. Luísa, não joga esse potinho fora, não. É dela brincar. Passa água aqui. Gente, metade da... Olha como que a pia tá cheia de... Metade da louça já lavei. Parece que tá o armário inteiro aqui, né? Ó, metade da louça já lavei. Ainda falta aquelas coisas ali, falta essa daqui, né? E vou dar uma limpada no fogão. O fogão tá sujo, gente? Só que tem vezes que ele fica pior, então eu acho que não tá tanto aqui, né? Mas é mais o chão e a louça mesmo. O chão tá bem poeirado. Dois dias que fica sem varrer a casa já fica muito suja, porque o tapete segura muita terra, né? Por isso que eu gosto mais de deixar ele no quarto, que a sala é o primeiro lugar que a gente pisa. Então a gente pisa aqui, pisa ali e já sai. Mesmo que a gente tire o sapato, a gente deixa o sapato do lado... Acaba que ele pega a terra. Mas é isso, gente. Deixa gente, eu acabar. A Luísa tá com sono. Vou dar uma pausa aqui pra poder dar um banho nela, né? Aí, gente, parece que o meu armário inteiro tá aqui, né? Olha isso, tanto de louça. Tem muita louça, né? Tem bastante copo e talher ali. Aí a panela eu tô limpando. Aí ficou uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco coisas pra mim lavar, tá? Aqui é feijão, gente, que estragou. Aí eu joguei aí e vou colocar no lixo. Aí aqui tem coisa pra mim guardar, tá? Limpar esse armário. Então tá bem bagunçado. Mas primeiro eu vou dar banho na Maria Luísa. Porque tá chovendo bastante, como eu já falei. E deu umas piscadas na luz aqui. Então eu prefiro dar banho nela pra ela dormir limpinha. Mas é isso, gente. E a hora que tiver mais ou menos em ordem, eu volto aqui. Aí o chão aqui, gente, tava esquecendo, ó. Tá alagando já. Olha aqui, ó. Vocês não vão conseguir ver, mas tá molhado, ó. Tá escorrendo, ó. Ah lá, vocês vão conseguir ver assim, ó. Meu chão está alagando tudo, ó. No piso ali não dá pra vocês verem muito bem, ó. Quando eu pego mais ou menos assim, vocês verem. Aí tá alagando, gente. Aí eu vou ter que esperar a chuva parar pra poder tá limpando o chão, né? Mas deixa eu ir lá dar banho nela. Olha, gente, já demos banho na Luísa. Ela tá aqui, né? Tá morrendo de sono, gente. Vou fazer ela dormir agora. Aí, gente, tem as cadeiras aqui que eu coloquei porque alagou toda a cozinha aqui, ó. A água tá até aqui, ó. Alagou toda a cozinha. Oi, mamãe vai fazer você dormir. Pera aí.
Aí também, gente, a gente aproveitou e lavou o banheiro no banho, né? Ó, tá todo lavado. O Lucas jogou a toalha aqui no chão, não sei porquê, né? Mania. Eu gosto que fica assim, dentro do balde. Aí, gente, eu só tenho que limpar essa pia aqui, tá bom? Ali foi todo esfregado com a buchinha, tá? O chão também, né? A parede ali, a sujeira não sai, gente. Tem que esfregar com uma buchinha de lavar roupa. Só que se esfregar também sai a tinta. Então, não sai aquilo ali. Aí tá todo limpo, gente. Aí tá assim, né? Porque o Lucas passou a toalha, eu acho. Tá meio embaçado o piso. Mas a gente lavou. Lavou o vaso. Tanto que vocês conseguem ver até que tá molhado, ó. Lavou tudinho, ó. Lavou aqui, né? Aí só falta secar, passar o desinfetante no chão e colocar o tapete, né? E arrumar aquilo ali. Mas tá assim. Gente, agora deu uma pausa pra gente jantar, né? Eu tô com fome e tô fazendo saladinha de tomate aqui. Aí a gente vai comer arroz branco, gente, porque esqueci de fazer feijão, né? Tava limpando aqui, então tô fritando a linguiçinha ali. Aí essa louça já tá quase seca, gente. Aí já vou começar a guardar ela. Assim que eu acabar de jantar, já guardo ela. Mas por enquanto tá assim. Cozinha aqui já virou uma lameira, gente, porque eu molhou, né? Por causa da chuva, aí eu tô pisando aqui. Virou uma lameira já. Mas vou passar pano aqui ainda. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back. I'm so-
gente, finalmente acabei a faxina. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Não mostrei tudo, gente, porque a memória do meu celular tá baixa. Então eu deixei o restinho que tinha pra finalizar o vídeo com vocês, tá bom? A bebê tava dormindo, gente, acordou. Acabei de dar mamar pra ela, mas consegui terminar. Só faltou colocar o tapete. Acho que só o tapete faltou colocar no lugar. Mas é isso, deixa eu mostrar pra vocês como... Ó, gente, limpei o chão, tá vendo? É esse rodinho que tem que colocar lá no banheiro, que ele é lá do banheiro, gente. Limpei o armário, guardei toda a louça. Aqui em cima da pia, ó, tá vendo? Limpei. Aí aquela coisa ali eu deixo de molho, né? Porque é de fazer suco. Limpei o fogão também, gente, ó. Tá vendo? A mesa, limpei tudinho, passei pano ali em cima. Aqui limpei, né? Passei pano. Aqui tem esses dois negocinhos pra guardar e essa fralda da Luísa pra jogar fora, né? Mas tá limpinho aqui, ó. Aí só tá faltando colocar o tapete que tá ali, como eu falei pra vocês, né? Esse pano aqui eu vou tirar ele amanhã pra lavar, que agora já tá de noite, né? Ali tá organizadinho. Aí aqui no quarto, passei pano bonitinho, gente. Aí agora eu vou... deitar o colchão pra dormir, eu vou trocar a fronha, né? Que tá ali em cima já separada, tá ali debaixo do travesseiro. Aqui também, gente, ó, tá arrumadinho. Aí aqui no banheiro também, passei pano, tá tudo arrumadinho. Ó, tá vendo? Fica aquela bagunça organizada ali em cima, né? Dei uma lavadinha ali, ó, tá tudo em ordem. Mas o vídeo foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Agora eu vou fazer a bebê dormir de novo, porque ela tava dormindo e ela acordou, né? Já tá de noite, então eu vou fazer ela dormir de novo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo se você gostou. Deixar aquele like, tá bom? E de compartilhar o vídeo também pra que venha ajudar a gente a crescer. É isso, gente, ó. Beijo. Fiquem com Deus. O Lucas vai falar oi também. Falar oi não, falar tchau, né? Hoje ele me enrolou um pouquinho, né? Só deu uma varridinha. Deu uma varridinha, ele lavou o banheiro, a hora que a gente tava tomando banho. E acabou de passar pano na sala agora, né? Cuidei dela. Cuidou da Luísa. Fez ela dormir também, né? Aí, nossa, meu negócio tá ardendo. Depois você olha pra mim o que que tem, tá? Olha que ganhou. Mas é isso, gente. Ó, beijo agora sim. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.